Da Esta 13ª. conferência será gravada agora. Ata da 13ª sessão ordinária da Primeira Câmara do Tribunal de Contas do Estado de Alagoas. Aos 11 dias do mês de maio do ano de 2021, em sessão realizada por videoconferência, sob a presidência do excelentíssimo senhor presidente, conselheiro Selmo Roberto de Almeida Brito, reunidos os senhores conselheiros, conselheira Rosa Maria Ribeiro de Albuquerque, conselheira substituta Ana Raquel Ribeiro Sampaio Calheiros, conselheiro substituto Alberto Pires Alves de Abreu. O Ministério Público de Contas esteve presente, representado pelo procurador Enio Andrade Pimenta. Havendo número para deliberar, o excelentíssimo senhor presidente declarou em nome de Deus aberta a sessão, solicitando a leitura da ata da sessão anterior que foi aprovada. Na hora do expediente, o senhor conselheiro substituto Alberto Pires Alves de Abreu parabenizou a senhora conselheira substituta Ana Raquel pela passagem de seu aniversário, desejando vida longa, muita saúde e felicidades. Ao tempo que parabenizou também a douta procuradora Estela Barros Lima Mero Cavalcante. E todo o pleno associou-se aos votos. Facultada a palavra, não havendo quem quisesse fazer uso, passou-se para a ordem do dia. Relatora conselheira Rosa Maria Ribeiro de Albuquerque. TC 9550-2017, TC 1486-2019, entre outros relacionados a aposentadorias. Aprovados acórdãos 374 a 379. TC 9002-2017, retirado de pauta. Relatora conselheira substituta Ana Raquel Ribeiro Sampaio Calheiros, em substituição ao conselheiro Rodrigo Siqueira Cavalcante. TC 1846-2020, denúncia, representação, aprovado acórdão 380. TC 10950-2012, retirado de pauta. Continuando com a relatoria da senhora conselheira Ana Raquel Ribeiro Sampaio, referente ao seu gabinete. TC 11914-2020, TC 17511-2017, entre outros relacionados à comunicação, denúncia e aposentadorias. Aprovados acórdãos 381 a 392. TC 9905-2018, retirado de pauta. Relator conselheiro substituto Alberto Pires Alves de Abreu. TC 11580-2015, TC 11307-2018, entre outros relacionados a aposentadorias. Aprovados acórdãos número 393 a 400. Relator conselheiro Selmo Roberto de Almeida Brito. TC 11977-2017, TC 7059-2018, entre outros relacionados a aposentadorias. Aprovados acórdãos números 401 a 412. TC 03421-2021, a denúncia representação, adiado para a próxima sessão. TC 1309-2019 e TC 2819-2018, aposentadorias, ambos retirados de pauta. Não havendo mais processos a relatar, o excelentíssimo senhor presidente facultou a palavra, não havendo quem quisesse fazer uso, em nome de Deus, encerrou a sessão, convocando-os para a próxima no horário regimental. Em discussão e aprovação, a ata da sessão anterior. Como votaria a conselheira Rosa? De acordo, presidente. Como votaria o conselheiro Alberto Pires? De acordo também, senhor presidente. Aprovado. Excelências, aqui já fazendo a consignação da ausência da conselheira Ana Raquel, a ausência essa justificada, está franqueada a palavra a Vossas Excelências. Não tendo quem queira fazer o uso, para a sua relatoria, a conselheira Rosa Albuquerque. Senhor presidente, senhor conselheiro, senhor representante do Ministério Público, presidente, em princípio eu gostaria de fazer o registro de dois processos
que precisam ser retirados de pauta, que foram pautados como sendo de nossa relatoria, mas que na realidade são da relatoria de Vossa Excelência. É o processo TC 185 de 2019 e o processo 118 de 2019. Por equívoco algum, que deve ter ocorrido, algum equívoco, foram pautados como sendo nossa relatoria e, na verdade, não são. Nossos processos são quatro de aposentadorias, um de pensão e dois para reformas, de reformas. Então, nós fizemos encaminhar aos gabinetes de Vossas Excelências o nosso posicionamento, os nossos votos, e gostaria de registrar que em todos eles houve parecer do Ministério Público favoravelmente pelos registros e pela legalidade dos respectivos processos. E nós também entendemos da mesma forma que estão aptos a receberem seus registros em virtude de estarem plenamente obedecendo às exigências legais e constitucionais. E é assim que nós nos posicionamos, presidente. Uma palavra do órgão ministerial. Presidente, os processos também tramitaram pelo Ministério Público de Contas, além da DMOP, Diretoria de Movimentação de Pessoal, e eu registro que a manifestação ministerial foi no mesmo sentido, pela concessão de vistos e encaminhamento dos órgãos, dos autos aos órgãos credenciados. Presidente, Pois não, Excelência. como bem posto pelo representante do Ministério Público, doutor Enio, nós não fizemos o registro de que os processos haviam cumprido o trâmite normal e correto com relação às diretorias, em especial de pessoal. Não tão somente pelo Ministério Público, e gostaríamos de referendar as palavras do Ministério Público, mas nós fizemos constar nos nossos ofícios que foram encaminhados às Vossas Excelências, e era isso que tínhamos a registrar. Obrigada. Perfeitamente, Excelência. Assim sendo, em discussão e votação, os processos da Conselheira Rosa Albuquerque. Senhor presidente, Pois não, senhora Excelência. conselheira, eu não sei se eu escutei, posso ter me enganado, mas eu penso ter entendido que o processo 118, né, que a conselheira Rosa disse que saiu constando a pauta como do conselheiro Anselmo, foi isso? Um deles? Mas O na minha conselheiro pauta, Excelência, o na pauta contrário. que eu tenho aqui. Foi o contrário. Como Hã? Ah. sendo da conselheira Rosa, mas que na Mas é, verdade Vossa seria um Excelência. nosso. Isso. Entendi, tá certo. Perfeito. Ok. Obrigado. Certo. Continue em discussão e votação. Como votaria o conselheiro Alberto Pires? A conselheira Rosa, senhor presidente. Com as consignações feitas pela conselheira, também acompanhe. Então, aprovados, conselheira. A senhora com a palavra. Presidente, dessa forma encerra-se a nossa pauta. Muito obrigada. Doutor Alberto, Vossa Excelência, com a palavra. Presidente, senhora conselheira, membro do Ministério Público, doutor Enio, da mesma forma que a conselheira Rosa, eu aderi ao ofício circular, né, número 12 de 2021, que enviamos aos vossos gabinetes de processo de aposentadoria, transferência para reserva remunerada e reforma por incapacidade temporária para o serviço militar. O total de processos são cinco.
né, referido no respectivo ofício circular, de forma que ele tramitou de forma regular neste tribunal, teve a conclusão da DIMOP pelo registro e também do Ministério Público de Contas no mesmo sentido. E dessa forma, né, eu proponho a que Vossas Excelências decidam por ordenar o registro, respectivo registro, da ciência ao Alagoas Previdência, inclusive destacando a necessidade de compensação financeira, quando for o caso, a devolução aos respectivos processos objetivos originais ao respectivo Alagoas Previdência e a publicidade para os devidos fins de direito. Senhor Presidente, senhora Conselheira, como eu proponho a decisão para Vossas Excelências. Senhor presidente, também do mesmo modo, os autos dos processos vieram ao Ministério Público, onde houve parecer no mesmo sentido a manifestação da unidade técnica pela concessão dos registros e, consequentemente, devolução dos autos aos órgãos de origem. Em discussão e votação, Conselheira Rosa, como votaria? Acompanho a proposta trazida pelo conselheiro, presidente. Também o acompanho, aprovados. Excelência, uma palavra. Senhor presidente, senhora conselheira, senhor Ministério Público, eu trago um outro processo, um processo de representação, mas eu queria explicar um pouco antes. É que esse processo eu estou trazendo pela prescrição quinquenal, né? Essa prescrição levantada, inclusive, pelo Ministério Público. Entretanto, como esse tipo de processo está autorizado, na realidade, o reconhecimento monocraticamente, mas como todos os processos, pelo menos que eu me lembro até então, que vêm sido reconhecidos monocraticamente, têm sido no sentido de obrigações acessórias, né? Via de regra, o que nós chamamos de FUNCONTAS, e esse aqui, não, ele traz um processo de representação, né, e em relação a uma obrigação principal, né, de controle de gestão. Por isso que eu estou trazendo a Vossas Excelências, e não monocraticamente, como poderia ter sido, mas eu achei por bem assim, salvo Vossas Excelências discordem, e assim eu posso retirar de pauta. Excelência, doutor Inê vai falar? Não, eu ia só manifestar que o meu entendimento é justamente nesse mesmo sentido do doutor Alberto, especificamente nos processos de FUNCONTAS, a previsão do reconhecimento monocraticamente da prescrição da pretensão punitiva, mas eu acho que nesse caso, como é processo, na verdade, é um processo, procedimento, rito próprio de representação. Eu acredito que ele deva ser realmente relatado e votado no colegiado. Excelências, eu não sei se, antecipando a minha posição e meu voto, se são aqueles processos de controle de ato de gestão que, porventura, possam trazer algum sancionamento ao gestor, e este sancionamento, aí, com entendimento, com as minhas ressalvas postas pela súmula adotada pelo tribunal, por algum motivo, não se pode mais sancionar o gestor. Eu tenho o posicionamento, inclusive, como está explícito o conselheiro Alberto, regimentalmente, que o tribunal, independentemente disso, deve julgar a regularidade do ato de gestão. E, nesse sentido, se for o processo que traga essa situação, eu aqui, por essa razão, acredito que, claro, ele deva ser aqui deliberado pela nossa Câmara, porque regimentalmente diz que esses processos de atos de gestão, eles têm que ter um julgamento pela regularidade, seja ela até com ressalva, ou mesmo pela irregularidade, independentemente da consequência disso, porque é um ato de gestão e, em regra, isso, de certa forma, influi
nos nossos julgamentos das contas de gestão daquele gestor em especial. Se esse gestor for dirigente de um ente, as contas de gestão dele. Se for de um prefeito, as contas de gestão dele. E assim, nessa toada, e que eu tenho esse posicionamento que já me manifestei algumas vezes, que, independentemente do aspecto sancionatório, pecuniário, que o tribunal deva julgar o ato de gestão. Que veja. Ok. Mas tudo bem, excelência, é isso. Senhor presidente, me permita, né, Vossa Excelência realmente tem muito maior densidade jurídica, mas Conselheiro Alberto, está bem baixinho o seu som. Não sei se os outros colegas também estão Pronto, ouvindo bem baixo. Pronto. estou mais próximo agora. Senhor presidente, senhora conselheira, senhor Ministério Público, veja, eu compreendo perfeitamente o raciocínio de Vossa Excelência. Entretanto, o meu raciocínio foi numa outra direção, na direção, digamos assim, mais estritamente jurídica da coisa, né? Porque como a prescrição é uma das causas, uma das causas, não, uma das formas de julgamento de mérito, né? Então eu não enveredei por essa lógica de Vossa Excelência de repercussão nos outros processos. Uma vez que, como já coloquei, né, a prescrição é uma das formas de julgamento do mérito, né, pelo menos formalmente. Por isso que eu não enveredei por essa questão de consequências em outros processos, e sim somente aqui. Ele aqui, digamos assim, morreria uma vez que o julgamento de mérito. Aí eu coloco a Vossa Excelência, a Conselheira Rosa e o Ministério Público para ver nesse sentido, né? Porque realmente eu não trago nesse processo por essa questão, não enveredei nas questões específicas da gestão. Simplesmente o reconhecimento da prescrição fulminaria por todo esse processo. Excelência, aí eu entendo, não sei se os colegas do Ministério Público vão entender igual, que nós estamos de acordo que o processo deveria ser submetido à deliberação. Aí, com as razões de Vossa Excelência, é que nós nos posicionaríamos. Perfeito. Acompanhando Inclusive, Vossa Excelência vamos lá então, né? ou Inclusive, não. conselheiro Anselmo, senhor presidente, esse processo não se trata nem daquele processo por impulso do jurisdicionado de encaminhamento de licitações, contratos e atos de gestão. Ele, na verdade, a origem dele é uma representação do Ministério Público. Entendeu? Então, não é aquele procedimento de fiscalização de atos e contratos estabelecido no regimento, mas a própria representação. Então, acredito que ele possa ser relatado e votado no colegiado mesmo. Então, o doutor Enio ele está esclarecendo parte daquilo sobre o qual manifestei, que são aqueles controles que o tribunal faz, né, a priori, dentro de sua competência, dos atos de gestão que são o que deveriam ser encaminhados ao tribunal. Quer sua parte formal, quer sua parte de execução, sua parte material, mas como aparentemente é um processo, é uma representação ministerial, não é isso? Então, eu acredito, doutor Alberto, que ele deva ser relatado. Mas aí fica aberta a discussão com a senhora Rosa. Se concordarem, eu relato. Presidente, presidente, Pois não, excelência. eu não entendi, eu não consegui entender ainda a motivação do conselheiro Alberto de simplesmente. Excelência, eu vou tentar explicar.
Há uma normatização nossa, não sei se é bem na súmula, mas é uma normatização que diz que alguns atos o relator ele pode de forma monocrática decidir. E o doutor Alberto estava considerando, ou está considerando, que esse processo seria um dos casos. Mas isso se referiria, segundo o doutor Enio, somente a processos de sancionamento. E o processo que o Alberto estaria trazendo não seria um processo de sancionamento. Como ele falou de ato de gestão, eu entendi que seria um daqueles processos em que o gestor tem que encaminhar ao tribunal um convênio, uma representação, um contrato, um termo assemelhado, para que nós julgássemos esse ato de gestão dele, se foi regular ou não. Porque nesses atos, a depender de como se julgue, ele pode sofrer um sancionamento. Se nós julgarmos um ato de 10 anos atrás, pela súmula, pode ser regular, pode ser irregular. Ele não vai com ressalva ou irregular. Sendo com ressalva ou irregular, ele não teria mais como ser sancionado. O doutor Alberto entenderia que, como o mérito relativo à sanção estaria aí resolvido, não teria razão para se analisar a rigor o ato de gestão que influísse na gestão doente como um todo. E o doutor esclareceu que não, que esse processo nem seria um ato de controle de gestão, mas uma representação ministerial. Aí essa foi a dúvida, se viria para deliberação nossa ou se o conselheiro Alberto poderia monocraticamente decidir. Já ficou evidenciado, não sei se tem ainda algum outro posicionamento, que não é um processo estritamente de aplicação de sanção, mas de uma representação ministerial. Por isso que ele deveria ser relatado e deliberado por nós. Parece-me que está se conduzindo dessa forma o entendimento. Está aberta a discussão, por favor, você me fez Então, entender. sim, presidente. O nosso entendimento também seria nesse sentido, de que a regra é deliberarmos pelo pleno, pela Câmara sempre, as decisões monocráticas serem as exceções, né? E o que o conselheiro Alberto traz é justamente isso, né? Não é assim que ele entende que esse processo deveria ser deliberado por nós e não ter uma decisão, mesmo que pela prescrição, que ele não quis fazê-lo de forma monocrática, trouxe para que nós deliberássemos. É assim eu entendi. Perfeito. Perfeito, conselheiro. Então eu acompanho o entendimento do. Já está em votação, presidente? Não, ele vai fazer relatório, ele só explicou o processo e vai agora relatar. Parece-me que todos nós concordamos a posição trazida pelo conselheiro em relatá-lo. Excelência, com a palavra. Então, senhor presidente, passo a relatá-lo. Vou relatar inicialmente a ementa, que tem uma ideia já mais, bem mais compacta. Representação: inobservância do preconizado dos princípios que norteiam o processo licitatório. Possível ilegalidade: pelo conhecimento da representação e apuração dos fatos narrados. Ausência de requisito autorizador da concessão da medida cautelar requestada, pelo indeferimento da medida. Citação do gestor responsável sem êxito. Notificação do atual gestor. Não localização do procedimento nos arquivos da prefeitura. Encaminhados autos ao MPC. Reconhecimento da prescrição quinquenal. Súmula TCE Alagoas, número 1 de 2019. Lei 9873/99. Extinção do processo, arquivamento. Trata o presente processo de representação proposta pelo Ministério Público de Contas através de peça subscrita pelo Dr. Rodrigo Siqueira Cavalcante, à época titulada Sexta Procuradoria de Contas, protocolizada em razão das irregularidades verificadas no edital do pregão de número 4 de 2012, com fulcro
na contratação de empresa destinada a realizar serviços de consultoria arquivista, gestão documental e tecnologia da informação para revitalização, modernização e expurgo do arquivo de convênios 2005-2012, ativo da Prefeitura Municipal de Arapiraca, estimado em 1 milhão de documentos, executando nas instalações da contratante o diagnóstico, planejamento, organização de arquivos, coleta, tratamento, preparação para digitalização, indexação, armazenamento e virtualização, incluindo o fornecimento de uma solução de software integrado de gerenciamento de documentos em meio digital e virtual. Na peça de pórtico, em apertada síntese, foi relatado que cumpre-nos apontar os itens de instrumentos convocatórios que comprometem o interesse público por vulnerar a segurança da licitação, o caráter competitivo do procedimento, a isonomia entre os interessados, assim como os princípios constitucionais da moralidade e impessoalidade. Oportunamente apontou as seguintes irregularidades: item 1 do edital e do termo de referência, B, itens 3.6.8.4, 5.1, 5.2, 5.4, todos do termo de referência, e o item 5.5 do edital. Para tanto, foram formulados os seguintes pleitos: que fosse exercido juízo de possibilidade de admissibilidade pela presidência, a concessão de medida cautelar para que fosse determinada a suspensão do processo licitatório consistente do número 4/2012, que fosse determinada a correção das imperfeições apontadas no instrumento convocatório do pregão de número 4/2012. 4. A submissão do processo ao pleno para que fosse determinada a apuração dos fatos à época. 5. O encaminhamento dos autos aos órgãos técnicos para atendimento das diligências internas necessárias, solicitando à presidência de imediato que determinasse inspeção in loco. 6. Após a realização das diligências, a citação e abertura no prazo de 15 dias para apresentação das alegações de defesa. E 7. Visto ao Ministério Público de Contas para, após a instrução do feito, se manifestar contra o prosseguimento ou não da representação com sua conversão em processo administrativo nos termos do artigo 196 do Regimento Interno. Esse processo pertence ao Grupo 4, biênio 2011-2012. Relatoria do gabinete do conselheiro Cícero Amélio, à época, conforme relatório de protocolo às folhas 52. Ocorre que há uma certidão nos autos, folha 51, datada de 27 de abril de 2015, constando a informação de que o presente processo se encontrava na procuradoria jurídica, por equívoco, sem qualquer registro eletrônico, e foi encaminhado ao gabinete do conselheiro relator, que, à época, estava sendo representado pelo conselheiro substituto Alberto Abreu. Em seguida, os autos foram encaminhados ao gabinete do conselheiro Rodrigo Siqueira Cavalcante, por se tratar de possíveis irregularidades e fatos ocorridos no ano de 2012, e a relatoria do Grupo Regional 4, biênio 11 e 12, sendo sua competência. Ocorre que o mesmo declarou impedido de relatar o presente processo com base nos artigos 144, combinados com 148 do Código de Processo Civil, encaminhando ao gabinete da presidência em 10 de agosto de 2017, para ser redistribuído de acordo com o artigo 43, parágrafo 4º do nosso regimento interno. Diante disso, em sessão plenária do dia 6 de setembro de 2018, os autos foram remetidos ao gabinete do conselheiro substituto Alberto Abreu, em conformidade com o artigo 25 do regimento interno desse acordo, tendo aportado neste gabinete no dia 18/10/2018. Em seguida, foi encaminhado ao gabinete da presidência para juízo positivo de admissibilidade, na forma do artigo 191, parágrafo 2º do regimento interno nosso. E logo após, retornou ao gabinete deste relator. Sendo assim, foi prolatado o acórdão número 49 de 2018, indeferindo a medida cautelar e cumprimento das diligências e notificações dos gestores, ex e atual. Na sequência, mediante as notificações dos gestores, foram juntadas as defesas para manifestações sem localização do procedimento nos arquivos da Prefeitura, sendo encaminhada ao Ministério Público de Contas para emissão de parecer e providências que achar necessárias, em 1/10/2020. Retornando ao gabinete do conselheiro relator, em 27/10/2020, mediante ato do parquet de contas, as folhas 9395, opinando pela inutilidade do prosseguimento da ação de controle,
dada a prescrição da prestação punitiva sobre o ato de gestão do exercício de 2012, entendendo-se pelo arquivamento feito e apuração de responsabilidades pelas paralisações na tramitação. É o relatório, senhor presidente. Doutor Enio, gentileza. Senhor presidente, conforme já trazido em relatório, a representação foi feita pelo Ministério Público em 2012, em face de um edital de pregão eletrônico da Prefeitura Municipal de Arapiraca, em que o Ministério Público vislumbrou algumas irregularidades, principalmente quanto à restrição no caráter competitivo daquele procedimento. É bom esclarecermos, né, que, na verdade, a representação ela não foi feita sobre irregularidade na execução contratual, uma vez que o que estava sendo atacado era justamente a fase anterior à própria contratação. Ocorre que, né, problemas, né, de tramitação e algumas falhas até aqui no próprio Tribunal de Contas, esse procedimento ficou paralisado até 2015, quando então ele se iniciou uma nova tramitação e houve a apreciação da designação de um novo relator, foi feita a apreciação da cautelar, que realmente aí já não fazia mais sentido, né, de se dar a cautelar para suspender um procedimento de 2012, quando essa apreciação foi feita somente em 2019. E, tendo em vista que foi a citação do gestor foi infrutífera, e também não houve qualquer ato de instrução técnica por parte da diretoria deste tribunal, o Ministério Público, então, por intermédio do parecer 3781 de 2020, entendeu que não haveria mais qualquer utilidade no prosseguimento desta representação, opinando, né, tendo em vista que, ainda que houvesse tido irregularidades, né, no pregão, essas irregularidades, a aplicação de eventual punição, elas estariam prescritas, e também pelo lapso temporal já transcorrido, e também por não ter havido qualquer tipo de fiscalização quanto à execução, sequer nós sabemos, né? Foi trazida a informação de que se essa licitação levou cabo ou não, se essa contratação foi feita ou não, se o serviço foi executado, diante dessa tal total ausência de elementos na representação, a opinião do Ministério Público foi no sentido de que, em face de quase 10 anos do oferecimento da representação, não persiste qualquer utilidade no prosseguimento do feito, razão pela qual nós pugnamos pela extinção do processo e apuração de eventuais responsabilidades funcionais por essas falhas de tramitação e não apreciação da representação no momento oportuno. Essa manifestação, senhor presidente. Senhor presidente, como já coloquei no relatório, bem detalhado, né? Já se verifica, inclusive, no próprio relatório, as causas, né, dessa demora, né, muito acima do normal, né, e que ocasionou a prescrição. De forma que eu acolho completamente o parecer do Ministério Público, inclusive motivado por ele, né? E vou ler de forma resumida um parágrafo para que resume a situação. Então, nesta conjuntura, vale ressaltar que, quando foi analisada a medida cautelar, não havia ainda o reconhecimento por esta Corte de Contas sobre o Instituto Jurídico da Prescrição, tendo este tribunal somente editado a súmula número 1, 2019, aprovada ad referendo em sessão plenária realizada no dia 26 de fevereiro de 2019. Sendo assim, não há que se falar em responsabilidade pelas paralisações na sua tramitação, porque à época que se deu a prescrição, não havia nesta Corte de Contas o reconhecimento de tal instituto no nosso âmbito. Dessa forma, eu proponho a Vossas Excelências, né, no caso da Primeira Câmara, que julguem extinto o processo de TCE Alagoas, número
17.442 de 2012, representação com análise do mérito, arquivando com base no inciso 2 do arquivo do artigo 169 do Regimento Interno do Tribunal de Contas da União, considerando a incidência da prescrição da prescrição punitiva exposta nos autos, em conformidade com a norma de direito administrativo e da Lei 9873 de 99. Também determinar o seu arquivamento, né, em função, por consequência, dar conhecimento com cópia da decisão ao senhor José Luciano Barbosa da Silva, na qualidade de gestor à época e atual, coincide, passa, a coincidência é um só, e a publicidade para os fins de direito é como eu proponho a Vossas Excelências que decidam. Em discussão e votação, excelências, eu ainda fico um pouco renitente com essa questão de fazermos isso com relação à prescrição e unicamente pela possibilidade de sancionar-se o gestor. E, em razão disso, conselheiro Alberto, eu pediria a vista dos autos até para que eu possa expor o meu posicionamento de uma forma mais elaborada, para que não fique faltando nenhuma manifestação, algo que não me venha à mente exclusivamente agora. Em razão disso, Excelência, eu pediria vistas. Não que, entenda, eu não acho que o tempo decorrido neste caso seria, até entendo que seria um fator de inutilidade de uma análise de um instrumento inicial e o procedimento provavelmente, como disse o doutor Enio, já executado e terminado, mas eu fico um pouco ainda renitente com a questão de se fazermos esse procedimento, utilizando principalmente essa questão da prescrição, até mesmo levando em conta o que Vossa Excelência falou a partir de 2019, que foi dada, o que foi tido esse novo o entendimento do tribunal a respeito. E, em razão disso, Excelências, eu peço vista do processo de Vossa Excelência. A Vossa Excelência com a palavra. Perfeitamente, senhor presidente. E dessa forma eu encerro a minha pauta por hoje. Perfeitamente, Excelências. Então, eu já passarei a minha pauta. Eu quero consignar a retirada do processo. Só um minutinho, Excelências. Do processo 3421 de 2021, a assessoria informa-me que há informações nos autos e eu entendo por prudência retirá-lo de pauta e reencaminhá-lo ao órgão ministerial para a referida análise, que pode mudar o entendimento ou mantê-lo de forma mais forte, então, e nós darmos o prosseguimento adequado ao processo. E também aqui eu estou adiando, tá? Não retirando, mas adiando o processo 781 de 2018. Esse sim é um processo de controle de ato de gestão. É que eu estou com necessidade de fazer alguns ajustes pontuais para que o processo possa sair isento, livre de algum eventual vício, algum eventual erro. E, sendo assim, eu aqui trago para deliberação de Vossas Excelências nove processos de ato de pessoal que percorreram todos os escaninhos do tribunal, passando por todos os atores competentes desta corte, conforme o mandamento regimental nosso, e conforme foi explicitado em ofício encaminhado a Vossas Excelências, assim como recebido de Vossas Excelências, e trago o voto no sentido que nós aqui façamos os devidos registros, homologações desses atos de pessoal, tendo em vista a obediência à normatização, à legislação concessória da época. Da mesma forma, aqui trago a certificação necessária dos órgãos de origem e/ou dos órgãos previdenciários do inteiro teor, desculpem, dessas deliberações para suas medidas de praxe, quer a devolução dos documentos originários que os guarnecem e como também
da possibilidade da realização da devida compensação financeira previdenciária. Claro, como eu disse, reitero quando for o caso. No mais, publicizar as respectivas decisões. É um total de 9 processos, Excelências, com a palavra do órgão ministerial. Senhor presidente, só para registrar que os processos trazidos à pauta tramitaram regularmente pelo Ministério Público, que se manifestou no mesmo sentido da DIMOP, unidade técnica responsável pela análise desses processos de concessão de aposentadoria, reformas, reservas, e que opinamos pela concessão dos registros e encaminhamento dos autos aos órgãos de origem, previdenciários de origem. Sendo assim, excelências em discussão e votação, como vota a conselheira Rosa Albuquerque? Acompanho Vossa Excelência, presidente. Como vota o conselheiro Alberto? Me acompanho, Vossa Excelência, senhor presidente. Aprovado. Excelência, sendo assim, a minha pauta também de hoje está terminada. Novamente está franqueada a palavra. Não tendo ninguém queira fazer uso, só agradecer a presença dos senhores, fazendo o convite novamente para a sessão da primeira Câmara no seu dia de praxe, às terças-feiras, depois do horário, ainda às terças-feiras, depois do horário da sessão plenária. Já desejo a todos saúde, muita saúde. Amém. Saúde para todos também. Tchau, bom dia a todos, boa semana. Tchau.